Fala galera, como vocês estão? Firme no pé do Eita? Aqui é o Vitão. E seja bem-vindo ao meu canal. Bom galera, olha isso aqui galera. Tá de brincadeira o Leozinho, né? Não, o Leozinho tá tirando com a gente, né galera? Olha essa beleza aqui que ele mandou pra nós, galera. Nossa senhora, ó. Olha isso, dá um bico. Cadê? Deixa eu ver. Se eu consigo dar um zoom. Aí, peraí. Deixa eu subir aqui. Aí, ó. Dá uma ligada aqui, galera. No produto. Que nem tá mexendo hoje. Se é pouca coisa. Olha isso aqui. Olha a originalidade deste mod que vai chegar pra vocês em breve. Galera. Dá uma ligada aí, galera. Na originalidade do mod, velho. Você tá doido, hein, galera? Que grade, hein, meus amigos? Que grade. Civemasa GasPCR-RCHD 1020, galera. Tá de volta aí. No FS22, galera. Isso mesmo. Mas, como ela não vai assim, ela vai como lizardona braba da massa. É. Muito show, galera. Muito show. Muito show mesmo. Essa aqui para do 19 tá insana, galera. Tá insana. Tá coisa de louco, bicho. O Léo remodelou quase ela inteira. Muitas coisas. Cubo original. Várias opções de rodas. Várias opções de pneu, é de pneu e rodas a mesma coisa, né? Várias opções de cor do mancal. Alguém sabe o que é mancal? Ó, esse douradinho aqui são os mancais, ó. Tá? Aqui, ó. Muita coisa nova nessa grade, galera. Essa aqui, vocês não deixar 5 estrelas, vocês não são bom da cabeça, galera. Tá? Todos os mods que vão chegar aí pra vocês são de extrema qualidade, que a gente testou aqui, são de extrema qualidade. Mas a Civemasa é. Eu tenho um carinho. Eu, o Léo até vai dar risada lá. Mas eu tenho um carinho especial por esses mods da Civemasa. Eu gosto bastante desse tipo de grade. Grade pesada mesmo. Olha o tamanho do disco, isso aqui, bicho. Olha o detalhe do disco aqui, ó. Eu já dei uma gradeadinha. Ele dá uma. Comeu aqui, né? Onde corta na terra, ó. O detalhe da. Do risco que fez na pintura do disco, né? Ó, de corte, ó. Muito bem, parabéns ao Léo, senhor Vertex. Página dele vai estar aqui nos comentários, tá? Mais uma que foi para teste, tá na fila lá do SUS da Giant, parece a fila do SUS, né, galera? Para entrar mods aí para vocês. E nós vai mostrando aqui para vocês não ficar ansiosos, galera. Ó, colocou um conjuntinho de respeito aí, ó. Chama no 9R, galera, do Killian. É nós, Fabinho. Olha aí, galera, ó, que bravo. Top demais, hein, galera? O detalhe dessa grade tá top. Vamos dar uma gradeada aqui com ela. Ó, barulhos dela, tá? Essa roda aqui, ó, é a original dela, antigona, com esse cubo aqui, ó, tá? Os sons do FS22 foram adicionados nela. Bora lá então. Ó, galera. Só o ouro, ó. O Léo falou, tá? Ele fez muitos testes. O aconselhável pra ela, galera, é vocês usarem tratores com peso na roda, tá? Pode ser que tratores, eu vou explicar isso ali na hora que eu for na loja. Pode ser que tratores com flipado. Ele falou que isso está interferindo um pouco no processo dela. Às vezes você pega um trator mais fraco, mas o trator tá flipado, o trator puxa. Às vezes você pega um trator mais forte e ele tá simplão, tá sem peso na roda, sem estar flipado, ele não aguenta puxar, ele capenga para puxar ela. Entendeu?
Então, esses detalhes do FS 22 tá bem massa, galera. Olha que top. Gradinha pro preparo do solo. Massa demais, galera, essa grade aqui, velho. Que top, galera, gradinha FS mas tem outra opção da Tatu, tá? Pra você adesivar ela ali, a gente vai pegar uma lá e mostrar pra vocês na loja. Olha que bonito o jeito de corte dela, galera. Ó. Vertex, né, galera? O brabo. O brabo tem nome, olha aí, ó. Olha os discos, galera. Já ficando, ó. Ó. Olha os discos, gasto. Incrível, né, galera? Muito top, velho. Muito top mesmo. Vamos mostrar ela na loja pra vocês, galera. Vamos aqui, ó. Ela tá aqui em arados, tá? Que isso aqui? Ó que beleza. Caramba, eu não sei o que tá acontecendo não, galera. Mas... eu vou pegar uma... do outro design, só pra vocês verem aqui, ó. Pra ver se desbuga, eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui não, bicho. Não tô captando a mensagem que a gente tá passando pra mim. Vamos pegar só o extratorzinho pra mim spawnar ele na loja lá. Vamos pulando aqui, galera, ó. Todos os modos que a gente já liberou, hein. Boa, aqui, ó. Essa é a Tatu, galera, Tatu Marchesan. Olha, ó. Já o quadro da Tatu, ó. Dois pneus só. Tá? Aqui é outro sistema de pneus dela. Outro risco de pneu. E essa aqui ela tá com um pneu em cada lado só. Vamos ver se desbugou lá, galera. Caramba, viu, velho? Ao vivo acontece de tudo, galera. Não, galera. Os fardos estão aqui para atrapalhar a gente. Ó. Não acredito nisso, velho. Ó, que beleza, velho. Ah. Galera, ó, seguinte, marca das rodas, tá? Ó, ela pesa quase 2 toneladas, tá? 450 HP. Então é isso, ó, o Léo falou o quê? Que, vamos supor, você pegou lá um trator de 450 CV, um pouco mais. Mas você pegou ele cru, não colocou peso de roda nem nada. Ele vai capengar ela pra puxar. Mas aí você pega um de 380, um de 400... Mas ele tá com peso na roda ou filipado, ele puxa bem, entendeu? O Léo fez esses testes e deu bom, galera. Deu bom. Tá? Ele falou que tem essa diferença. E então é isso. Se você pegar um, supondo, um trator de 390, 400 CV, equipadão, peso nas rodas, for filipado com peso ainda melhor ainda, ele vai puxar ela tranquilo com a mão nas costas. Mas se você pegar um trator da cavalaria dela ou mais, bem, bem seco, cru. Pode ser que ele capengue, galera, entendeu? Por ele não obter tanta tração assim. Ela trabalha com 5,7 metros, tá? Trabalha 13 km por hora, se o trator aguentar puxar, que nem o nosso 9R lá puxou. Tá? Custa 28 mil. Tá? É, marca das rodas Continental. É da hora aqui, né, galera? O cenarinho com rolos de... fardos de algodão, né? Bem show. Ó, padrão. Rodas filipadas 3. Olha esse desenho dessas rodas, galera. Não consigo dar um zoom, mas eu vou mostrando aqui pra vocês, ó. Rodas filipadas 3. Rodas duplas 3, ó. Padrão 3. Mudo o disco do pneu. Rodas filipadas 2.
Rodas duplas 2, tá? Muda o risco do pneu. E padrão 2, rodas filipadas, entendeu? É dessa para essa muda, ó. Essa aqui é menor. Rodas filipadas, rodas duplas e padrão, beleza? Essa é a Continental. A Lizard é essa, ó. Padrão, rodas duplas, rodas filipadas, padrão, tá? Essa é a roda padrãozinha da Lizard. Aqui tem trelleborg. Você preferir esse design de pneu. E volta para Continental, tá? Decalques e adesivos. Ó, aqui, pra mim, né? E o Léo falou que quando liberar, vai sair essas versões aqui que eu tô. Com essas adesivagens aqui, tá? Da originais para você colocar no PC, tá? Mas pra console, pra mod hub, ela vai Lizard, tá? Então aqui vai estar tá Lizard. E no decalque 1, Lizard, tá? E para comprar PC, o Léo vai liberar essas adesivagens originais delas, tá? Que é o design 1 e 2, que é da Tatu e da Civemasa aqui, que é o mais top. Adesivos traseiros, galera, ó. Por favor, adesivinho aqui se você quiser ou não, tá? Cor principal. Um leque de cores aí para vocês escolher, ó. Vocês que preferirem aí, tá? Cor dos mancais. Tem amarelo, preto metálico e prata metálico. É aqui, ó. Tá vendo os mancalzão dela aqui? Beleza? E cor da borda dos discos. É aqui, ó. É onde é amolado o disco ali, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá vendo? Top, né? E cor da roda também, galera. Por um roxinho só pra vocês verem, ó. Você trocar a cor da roda, beleza? Pra vocês fazerem uma customização aí da grade de vocês. Bem top, galera. Peço desculpa pelos fardos, tá, galera? Não sei o que aconteceu aqui. Preciso dar uma limpada. Tem muito mod aqui junto, eu acho. Não sei o que aconteceu, galera. Consegui bugar o Farm 22. É o Vitão, né, galera? E peço desculpa pelos fardos ali, tá? Mas como tava um vídeo muito bom, galera, eu decidi seguida. Normalmente essas horas aqui a gente cancela e começa de novo. Mas como ficou muito bom, o giro com o trator lá, né? A apresentação ficou bem top para não desperdiçar. Peço que vocês relevem os fardos de algodão. Olha que o mapa falou, acho que esse cara aqui gosta do algodão. Vamos colocar o algodão lá na loja pra ele. E tá aí as brutas, galera, ó. Pra vocês trabalharem na roça de vocês logo mais que tá chegando, hein? A braba tá chegando, olha aí, ó. Rodas originais, ela, o Léo modelou. E ficou bala, hein? Ficou bonita. É, senhor Vertex, ficou braba demais, meu amigo. Parabéns ao senhor, viu? E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Ótimo sábado, espero que vocês tenham gostado. Mais um modzinho aí pra mod hub pra vocês, prévia, né? E é isso. Hasta la vista, baby. E o Vitão vai ficando por aqui, que eu vou dar uma arrumada aqui nesse mapa aqui que tá feia a coisa, galera. Tchau, obrigado.